gente bonita, gente bacana de todo o Brasil, estamos iniciando mais um Bagulha que a moda é muito boa, com Marcelo Teodoro aqui pela Rede Família, a família inteira reunida participando com a gente através do nosso WhatsApp 11 950 428934. Você de todo o Brasil pode participar, mande seu recadinho, fale, ó, eu tô aqui em tal lugar ou assistindo o programa, tira uma foto, pode mandar uma foto sua lá, né, não manda nudes, mas manda uma fotinha lá pra gente, pra ver, saber onde você tá, com a família, com a esposa, com o filho, com a filha, enfim, mande pra gente lá, tá legal? E hoje o programa diferenciou o ar, gente. Trouxeram mulheres para o programa, até que enfim. Perfume de mulher no ar, Leide e Laura! Oi, tudo bem? Tudo bem? Tá bom, hein? Tá, Leide? É bom demais estar aqui, né, com você? É, tô vendo novidade aí, depois não vamos falar. Ah, é. E você, Laura, muito tudo bem? Muito feliz demais. Ó, eu fiquei tão contente que vocês trouxeram a Maria Luísa e a Joana. Você viu como cresceram? Ah, então eu já ficando moça, né? Que coisa linda. Totalmente. Parabéns, viu? Obrigada, depois, Marcelo, se puder dar um take nas meninas aí pra mim, elas estão brincando por aí. Depois vocês mostram mesmo. Depois o Galhard, meu grande amigo Galhard. O Galhard hoje, ele me surpreendeu. Eu não sabia essa qualidade do Galhard. Um pé de valsa. Eu tava gravando outro programa aqui, pautorando aqui, ele lá, bicho, pegou, e ó, rapaz, é meio teodorado. Isso. Tá aqui também, meu queridão André. Ô, Marcelo, você tudo tá bem? Bom? Bem, graças bem, a Deus. Bem, melhor que eu mereço. Novamente aqui, ô, nosso programa. Eu agradeço novamente e nós vamos falar te devendo mais uma. Nós vamos falar do estúdio novo. Aí as crianças vão até comer. A mortadela em casa tava acabando, agora já vai... Vai ter leitinho, né, amor? Já vai ter leitinho. Vamos falar, daqui a pouco nós vamos falar mais disso aí. Jorginho, um grande abraço. Obrigado. Do nosso timaço. Tchau. Menino bom, né? Papo rápido, né? O Jorginho é o seguinte, ou ele tá com febre, ou ele não trouxe camisa, porque ele tá com a blusona ali, bicho. Olha lá. Se viu um frio que ele tá esperando... Ah, mas não tá nem uns 35 graus aqui dentro, velho. O Jorginho sempre acompanha a gente aí. E nós estamos aqui na Quinta da Cantareira. Que lugar bonito, né? Muito. Vocês gostam daqui? Muito. Nossa bonito. Senhora, eu quero casar aqui. É bonito, né? Eu quero casar aqui. Quer casar? Aí. Quero. Eu já vou fazer o pedido, já. Então, Marcelo, eu já compareço pai ao seu pai, eu já tenho que pensar num show aqui, né? É... Verdade. Eu sou mais romântica mesmo, eu sou mais romântica mesmo. Os clipes, né? Isso. Entendeu? Gravar com o povo. Sim, com o povo. Com o povo. É. Aí vender o kit. Sim, com certeza. É, não pode deixar escapar, né? Não, é meu ídolo. Isso. A família tá bem? Tá tudo bem. Crianças? Tudo bem, graças a Deus. Aquela morena linda. A Delícia tá bem. Boa, gostei, adorei. Fica fazendo propaganda do produto. Ô Marcelo, mas acontece com você assim, a Lady Murphy acontece com você, tipo, você vai para um estado que é calor, você leva roupa de calor, chega lá e faz frio? Já. Então. Lembra aquela vez que nós fomos em Nova Mutum? Lembra, Nova lembra? Mutum, nós sofremos, hein? O maior frio da nossa vida. Eu não levei, eu acho que eu levei uma paina, que eu levei. Rapaz, chegamos lá, falei, no Mato Grosso, rapaz, não vai fazer frio, nada. Chegamos lá, rapaz, 7 graus. Eu perdi de vender blusa de frio lá nessa viagem. Meu Deus do céu. Eu levei, eu tinha uma produtora que trabalhava comigo, a Ana Paula, ela não levou blusa. Verdade. No outro dia, ela saiu correndo lá pro meio das lojas, lá, das coisas, lá pra ver se achava uma blusa. Só que não tinha, você não lembra? Tinha, eu também não saí, tinha. Não tinha. Não tinha. O seu Luiz Vieira lá... Da fazenda, o que ele teve de blusa, ele emprestou pra todo mundo. Só que faltou, né? Faltou. Eu lembro... E outra, tinha gente, hein? Nossa. E engraçado, Marcelo, que eu assistia o DVD que nós fizemos, a minha voz tá tremendo, de frio. Falar nisso, eu quero mandar um abraço pro meu amigo, grande meu amigo lá no Rio Grande do Sul, Nil Júnior. Nil Júnior. Que convidou o Marcelo Teodoro, convidou vocês também, nós, né? Sim. Pra lá estar lá em Nova Mutum. É, só não avisou nós que era pra levar blusa. Mas na próxima vez você avisa, viu, Nil? Um abração pro Nil, pra Paulinha, lá em Canguçu, no Rio Grande do Sul. E você tá com a viola aí? Pra que você tá com essa viola no braço aí, menina? Que eu nunca vi você com viola. Não, não. É que eu sou meio difícil mesmo. Ah, na verdade, assim, tô mentindo. Eu já vi no Facebook, são. Eu sou meio difícil mesmo. É, eu tô sabendo. Entendeu? O que você vai cantar pra nós aí? Vamos relembrar um clássico que nós gravamos? Sim, vamos cantar. Que em todo lugar tem que cantar, não tem jeito, né? Vai, meu filho. A mão do tempo.
essa sombra da lembrança é igual à sombra da gente. Pelos caminhos da vida, ela está sempre presente. Aê, trem bonito! Você tava mostrando uma foto pra mim, né, de um show de vocês, só tinha mulher lá? Isso, nós participamos, né, o terceiro encontro nacional de mulheres, isso é inédito, isso aí acontece em Jaciara, no Mato Grosso, e nós fizemos parte do primeiro, do segundo e desse terceiro, esse terceiro mais público ainda, né? Graças a Deus, a gente muito canta bonito. Lá, umas 30 mil pessoas, é mesmo? Acontece 2 dias de festa, só mulheres tocando viola, cantando modão. Mas na plateia tinha homem. Há muitos homens na plateia. As famílias todas presentes, né? Esses meninos, viu? As mulheres estão cantando, os homens estão na plateia, né? Fazer o quê, né? É verdade, André? Então, Marcela, é interessante porque essa ideia do Miguel foi bem legal, porque assim. No outro segmento, tem muitas mulheres fazendo sucesso e a mídia mostra muito. Mas no segmento caipira, na música sertaneja de raiz, o pessoal acha que tem poucas duplas, né? Aí é só você ir para Jaciara no meio de julho, viu? Geralmente acontece na segunda quinzena. Aconteceu esse ano, tipo 13, 14, aconteceu o evento. Aí vai ver o quanto de mulheres que tem lá, viu? Tudo, e meninas novas. Coisa mais aí linda. O grupo de Catira também que teve, as meninas tinham 18, 15... 13 anos, 11 isso. anos. Dançando com a batata catira. Novinha. Tudo coisa novinhas, mais linda. É, fazendo catira, a coisa mais linda. Então, a nossa cultura de raiz está bem garantida. Bem forte também. Como é que é o nome do idealizador lá? É Miguel? Miguel Cesário. Miguel, Jaciara. Um abraço para você e todo o povo de Jaciara, povo do Mato Grosso. A gente sabe que a nossa audiência é muito grande lá no Mato Sim. Grosso. Então, parabéns pela iniciativa, parabéns pela ideia, né? E parabéns a Jaciara e toda a grande região por ter abraçado esse projeto. Esse encontro das mulheres, né? Sim. Das mulheres que cantam música raiz, sertaneja. Então, parabéns para vocês aí. Agora vocês estão vendo a transformação do Batman. Olha lá, é o Batman no situação, programa. Que situação, né, gente? Tá vendo? Eu não sei quem é o Robin. Eu não sei, não. Será que não é ele mesmo, né? Eu não sei, ele tem uns aqui que não sei, a turma da bandana aqui é meio pesada, sabe? Não. É meio pesada. À noite é Samantha Raio Laser. Isso, Jesus! O que vocês vão cantar, que vocês dublaram aqui, do CD? Nós vamos cantar Tapete da Sala com você. Vamos cantar, nós já vamos abrir. Vamos falar um pouquinho dessa música, nós estamos com tempo mesmo. Todo mundo comenta dessa Verdade. Música, né? Música. Que coisa. Graças a Deus. A música é forte, né? E aí nós convidamos você para cantar junto. Menina, e você aceitou? Não, né? Ficou assim, lógico que a gente é suspeito falar das coisas da gente. Ficou sensacional. O arranjo, eu não sei de quem fez o arranjo, mas a gente vai descobrir aí. Depois vocês me falam, passa aí quem que é o produtor de vocês aí. Sim, entendeu? O compositor também, né? O compositor também eu não conheço. Também não conheço o compositor, mas a música é boa. É o pessoal de Londrina, né? A música ficou muito boa, Nossa né? Nossa Senhora. Então vamos cantar? Vamos embora. Vamos cantar. Lady Laura e Marcelo Teodoro, o Baixa Agulha Camada é muito boa. Os bons momentos que houve entre nós.
você não quero comigo. Amanhã bem cedo estou indo embora buscar o amor que eu não tive contigo. Ei, Marcelo Teodoro, essa moda apaixonada demais, canta com a gente. É pra doer o coração, Lady Laura, deixa comigo. Não tenho lembranças pra levar comigo. Eu não tive quase nada de você. No seu beijo eu não encontrei sabor. Seu corpo não conseguiu me aquecer. De hoje em diante faça o que quiser. Você vai ser livre como sempre quis. Vamos cada um seguir a sua estrada. Esquecer o amor que não deu em nada. E quem sabe em outros braços ser feliz. Hoje eu vou dormir no tapete da sala. Deixo nossa cama toda pra você. Eu não quero ver pela última vez você dormir e me esquecer. Os bons momentos que houve entre nós guarde pra você, não quero comigo. Amanhã bem cedo estou indo embora buscar o amor que eu não tive contigo. Marcelo Teodoro. Tem que ver que judieira que ela faz comigo. Tem que ver que judieira que ela me faz. Leve este grande show para a sua festa. Me perdoa, eu não tô te enganando. Ligue 11-3223-0198. Marcelo Teodoro. Esse produto vale ouro. É o ouro que emagrece as pessoas que precisam realmente de perder peso. Patrícia! Bom dia, bom Teodoro! Dia. E é ouro mesmo, sabe por quê? Porque essa cápsula gelatinosa entra na sua corrente sanguínea, quebrando as moléculas de gordura. Você joga fora 6 quilos de gordura localizada justamente da barriga, do culote, aquela gordurinha que você não aguenta mais, não sabe mais o que fazer para acabar com ela. Tome 2 cápsulas antes do almoço, 2 cápsulas antes do jantar e ela vai quebrar justamente aquela gordura amarela, aquela gordura ruim da picanha, aquela gordurinha aí do franguinho frito. Você que abusa das frituras, dos queijos, preste bastante atenção, porque é essa gordura que pode entupir as suas correntes sanguíneas. Pega o telefone e ligue agora. Vamos juntos ganhar saúde, mais disposição, perder peso. E, ó, a gente tá de embalagem nova, de corpo novo pra você aí de casa. Pega o telefone e ligue agora. 0800-724-2288, porque tem presente, né, Teodoro? 2 presentaços. 2 presentes hoje, hein, pessoal? De casa, o super lançamento dos 22 sucessos do Teodoro e Sampaio. E ainda tem o CD do Marcelo Teodoro. O Boteco, para 100 primeiras ligações agora. E eu vou melhorar mais um pouquinho. É mesmo? Pagamento em 6 vezes no cartão de crédito. 6 vezes. E a entrega é grátis, mas corre pro telefone. Juntos a gente vai acabar com o excesso de peso. Afinal de contas, tem que perder peso para ter saúde. 0800-724-2288. Ligue agora! Alô, você de todo o Brasil! Atenção para a grande novidade que acabou de sair. O 4 em 1 do Marcelo Teodoro. A história musical do Marcelo Teodoro aqui neste 4 em 1. Olha, tem o CD da Gordinha, que é o CD do Topa Tudo. Tem o Vô Não Vô, que é esse vermelhinho aqui, ó. Esse vermelhinho aqui. Também tem o CD da Judieira, do Ponto G. E o mais recente trabalho do Marcelo Teodoro aqui no Boteco. Os 4 CDs pra você aqui nessa embalagem bonita. Esse garotão bonito aqui você pode adquirir através do nosso WhatsApp, que tá aparecendo no seu vídeo. 11-950-428-934. E também pelo telefone 43-3322-6276. Ligue lá e você vai receber na sua casa o 4 em 1 do Marcelo Teodoro.
Olha, 4 CDs, a história musical do Marcelo Teodoro. Liga agora e adquira. Você vai receber na sua casa o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Baixa a agulha, que a moda é muito boa. De volta para todo o Brasil, o programa Baixa Agulha, que a moda é muito boa, você curtindo. Olha, você pode participar aí do nosso WhatsApp, hein? 11 950 428934. Tá aparecendo no seu vídeo aí, você pode mandar mensagem. Gente, mais uma vez eu peço para vocês, não mande figurinha, não mande corrente, não mande... tem uns que manda oi. De repente... Boa noite. Né? Não, manda lá, ó, meu nome, pode mandar gravado, até melhor, ou se quiser escrever, né? Sim. Ô, Marcelo, aqui é o João, da, sei lá, de Londrina, no São Paulo, a gente assiste aqui, minha mulher, minha fulana, minha filha, Beltrana, meu genro, tal, tal. Então, um grande abraço para todos vocês, manda lá o recadinho que a gente sempre responde vocês. Vamos falar do estúdio aí? Vamos falar, vender o peixe? Vamos. L-E-A. É, L dela. Eu, presente. L dela. Ela é dela. É. A meu. A seu. É. L-E-A. Ia chamar dela meu, mas não. Aí não ia dar certo. É. Então ficou Lady e André. Isso. E André. Nosso estúdio. Isso, é. Nosso estúdio. Tem lá o vídeo institucional no YouTube, que você apresenta, né? O pessoal pode conhecer, né? Exatamente. Aí quer ver as imagens. Aí vai lá e ele fala bonito, rapaz. Parece voz de locutor de quermesse. É. Eu treinei uma semana aquilo ali. Ah, você vai ver. Mas vou te falar. Próximo pela televisão, você vai ver de quem vai ser. É. Aí você acessa lá, digita lá estúdio L-E-A. Isso, www.lea. Ah, tem o site. Sim. Oi, Marcelo. Ô, Marcelo, você tá parecendo um reta falando coisa errada. Pelo amor de Deus. É o Loki, né? O L. O L nasceu pra dar trabalho. www.leaestudio.com.br. Rede social, Instagram, a gente está sempre colocando foto, sempre alimentando. E você que quer gravar, que pensa em gravar, que sonha em ser cantor, ou já é e quer melhorar o teu trabalho, lançar algo novo, vem trabalhar com a gente. Só falta você. Eu vi uma live lá do João Mulato. João Mulato, é o nosso último trabalho, tá saindo agora o CD dele, o João Mulato e Douradinho. Isso. Eita, paulada, hein? É. Só moda chonada, Deus me perdoe. E vai sair também do Mocoque Paraíso também? Sim, sim, sim. Mocoque Paraíso é bom, também. Já tiveram aqui no programa. Sim. Exato. Inclusive, o Mococa disse que não ia almoçar, mas almoçou. Um pouquinho, né? Porque ele come só um pouquinho. Eu gostaria de enfatizar o seguinte, né, Marcelo? Que quando eu vejo falar, Mococa Paraíso, Lady Laura, o estúdio só grava música raiz? Não. Eles gravam lá uns trabalhos universitários lindíssimos. A gente grava eles rocha, têm samba. Qualquer estilo de música, né? É isso que é importante. A gente grava uns trem meio doido lá. Eclético. Maestro André. E eu vejo pela câmera, se o caboclo igual o japonês que entra na porta ali, eu já boto a bandana também. Boto o brinco. Vai que nem. Falei aí. É. Pronto. Não, aí o nosso cinegrafista ali, o próximo passo dele é colocar um piercing no umbigo. Ah, é? Que bonitinho, né? Vai ter que mostrar, né? Óbvio. Ah, não achou o umbigo ainda, né? Entendi, legal. Que bacana. Vamos falar o telefone de show, né? Que é importante. Nosso telefone de show, 11, né? 991530414. Né? 11 991530414. Nossa rede social, né? Nossa fanpage. A gente está sempre fazendo as lives também lá, né, Lady? Sim. Então é Lady Laura. Instagram também, @LadyLaura. O nosso site, viu? Tá lindo demais. É ladylaura.com.br. E eu gostaria de convidar as pessoas para se inscreverem no nosso canal no YouTube. No YouTube. E, como diz, esse ano eu prometo. Eu prometo. O Galhardo está lá. Fala mais alto. Vamos lançar. Fiz a fofoca. Ele está lá para ela. Fala mais alto. Vamos lançar. Vamos estar sempre postando mais vídeos. É. Que eu já combinei com a imagem. Isso. É. Ajuda o Henrique. Ah, que legal. Aí já está tratado. Vamos lançar mais vídeos novos, né? Isso. Bem produzido, com a imagem linda, né? Claro. O Jorginho gosta de um vídeo dos seis lá, viu? Tem um vídeo lá que ele gosta bastante. Isso. De volta pra casa, e ultimamente já tá meio triste, né, velho? Puxa vida, hein? Ele começou a tocar música aí, saiu uma lágrima. É. Assim.
E eu fiquei sabendo que ele gosta mais do começo do vídeo, quando começa aquele barulho de ônibus. Ele tem uma recordação. Que nem de um recordamento. Entendi. Ô, eu vou pedir licença, vocês vão contar uma moda, tá? Por favor, faz de conta que o programa é seu. Deixa vai cantar comigo. Aquela que a Joana gosta? Que a Joana e a Maria Luísa gostam? Qual que elas gostam? Elas gostam de várias. A da gordinha, do boteco, qual que é? Da gordinha? Da gordinha. Então vamos da gordinha. Marcelo Teodoro Baixaguia, que a moda é muito boa. Doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, uma gordinha cheirosa conquistou meu coração, me deixou alucinado, morrendo de paixão. Mulher magra é gostosa, é a razão da vida minha. Hoje eu quero uma paixão e vai ter que ser uma gordinha. Tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, tô doente de amor e a razão da doença minha. Estrela em forma de um coração, brilha quando quer carinho, apaga com a solidão. Amo cada uma delas, mas todas têm o seu dia. Hoje eu não abro mão e vai ter que ser uma gordinha. Tô doente de amor e a razão da doença minha é uma gordinha, tô doente de amor e a razão da doença minha. Esse produto, Pílula Seca Barriga, é sucesso no mercado nacional. Olha, a gente fala com muito orgulho. E a Poliana sempre comigo aqui, me ajudando a falar dessa maravilha. Maravilha, sabe por quê, Teodoro? Tudo que é em excesso não faz bem. Agora, para pensar, excesso de gordura espalhada por todo o nosso corpo e comprometendo órgãos vitais, que é o que a gordura localizada no abdômen faz. Prejudica demais a sua saúde. E a gente tem que parar para pensar exatamente nisso. Como anda a sua saúde? Se você já tá levando puxão de orelha dos médicos porque tá com excesso de peso, tá na hora de você mudar. Tomar atitude já. Passar a mão no telefone e ligar e aproveitar. Tem uma super promoção esperando por você que tá precisando emagrecer, que precisa secar e eliminar mais de 6, 12, 15, 20 quilos na balança. Já tentou de tudo e não teve bom resultado? Você tem que conhecer a Pílula Seca Barriga. Como o Teodoro falou, é sucesso, é comprovado, são 10 anos no mercado, mais de 400 mil kits vendidos e eu quero ajudar você de casa. Ligue já no 0800 724 2288 e adquira esse sucesso que eu tenho certeza que vai ser sucesso aí com a sua família, ajudando você a reduzir 6 quilos na balança em apenas um mês de tratamento. 12 quilos em 2 meses de tratamento. E agora eu te pergunto, quanto é que você precisa emagrecer? Tem que tomar atitude de ligar. Promoção tá especial. O Teodoro preparou para você de casa. Sim, hoje. Olha, 22 sucessos do Teodoro Sampaio. E aqui,
um outro presentaço. Você viu que presentaço não é só um, gente. Então preste atenção. Ligou agora, comprou sua pílula seca barriga com condições especiais de pagamento só pra você que tá assistindo a gente aqui, hein? Tem que ligar no horário do programa. Vai ganhar também essa linda semijoia e o CD exclusivo pra você que ligar já. Comprou, ganhou dois presentaços pra você. A gente vai parcelar suas compras hoje em até 6 vezes sem juros em qualquer cartão de crédito. Você só tem a ganhar, inclusive o frete, que vai ser pra nossa conta, não é mesmo? Tem que ligar. Vamos repetir o telefone? 0800-724-2288. Tem que ligar já. Ligue agora. Passa no telefone. Vamos repetir o nosso telefone. Vamos junto. 0800-724-2288. Atenção para os shows do Marcelo Teodoro, a banda Jodieira pelo Brasil afora. Dia 22 de setembro, Ribeirão Preto, estado de São Paulo. Dia 30 de setembro, Jundiaí, estado de São Paulo. Em outubro, no dia 11, Canelinha, Santa Catarina. Dia 13 de outubro, Rio Claro, estado de São Paulo. Dia 20 de outubro, Oscar Bressan, São Paulo. Dia 21 de outubro, Cândido Mota, estado de São Paulo. Show do Marcelo Teodoro, a banda Jodieira pelo Brasil afora. E para você contratar o show, tá aí no seu vídeo. 11-3223-0198 e também no nosso WhatsApp 98251-8855. Baixa agulha que a moda é muito boa. João Geraldo, meu amigo, irmão. Ei, Teodoro. Olha, eu fiquei encantado com a nova roupagem do Greco Ervas. Você viu como ficou bonito? O produto bonito? É o mesmo, mudou a casca e ficou mudou bonito. Mudou a casca e ficou bonito, ficou da cor da nossa bandeira desse país maravilhoso que é o Brasil. E você, meu amigo, minha amiga, que tá com um problema aí da sua glicose alterada, que sofre tanto com esse problema do diabetes, que não é fácil, Teodoro. É verdade. Você tem que estar indo no médico sempre, deve ir, porque é uma doença que ela não tem cura, ela tem controle. Tá aqui, Glicoervas, um produto 100% natural, um produto que só está fazendo bem para a população. São milhares de unidades de peças desse produto vendidas, pessoas indicando, Teodoro. E isso que importa para a gente. É, e outra coisa. Quando a diabetes vê que o Glicoervas vem vindo, ela chispa. Como dizia minha mãe, cai na marva. Cai na marva, e cai na marva mesmo. Você quer nivelar a sua glicose? Você quer estar com a sua diabetes controladinha? 90, 100, 110, que é louco de bom? 0800-724-2288. 0800-724-2288. Você liga lá, tem um monte de gente capacitada para te atender, para te explicar. Você consulta o seu médico, pergunta para ele do nosso Glicoervas, que você vai ver. Você vai ter uma vida muito mais saudável, uma vida muito mais tranquila com o nosso Glicoervas. E nós vamos mandar na sua casa, a Botânica Brasil vai mandar na sua casa o CD novo do Marcelo Teodoro Boteco e 22 sucessos que saiu esse mês agora do Teodoro Sampaio. É isso aí, e põe sucesso nisso. Sucesso é aqui, Teodoro Sampaio, gente. 0800-724-2288. Liga, Brasil! Liga pra gente agora! De volta com o programa Baixa Guia, que a moda é muito boa! Você de todo o Brasil curtindo o nosso programa, participando do nosso WhatsApp 11 95 042 8934. Nós estamos aqui na Quinta da Cantareira, esse lugar maravilhoso aqui, que faz muitos eventos. Aqui dá pra gravar clipe, dá pra gravar comercial, dá pra fazer DVD. Aqui o que mais faz aqui é casamento, né? Casamento aqui é, assim, por atacado. Então, você tem que conhecer, que está aparecendo o seu vídeo aí, é na Estrada da Roseira 7960, aqui em Mairiporã. Você pode vir aqui, conhecer o local. Eu tenho certeza que se você vir aqui, você vai se apaixonar. Um abraço para a família Gouveia, o seu Gouveia, o Alexandre, o Alan, a dona Dora, a todo o pessoal aqui que atende a gente com muito carinho. Tá legal? Vou falar também dos produtos do Teodoro Sampaio. Se você é fã do Teodoro Sampaio e também do Marcelo Teodoro, nós temos o nosso 0800, onde você pode adquirir todos os nossos produtos. Tem pendrive, tem óculos, tem relógio, tem livro, tem camiseta, 6 em 1, que mais? DVD, CD, boné, enfim. Tem os perfumes, né? O André me ajuda aqui. Tem o perfume Ponto G feminino do Marcelo Teodoro e o Paixão Proibida masculino e feminino do Teodoro Sampaio. Ligue lá! 0800-940-0565. Você pode parcelar no seu cartão de crédito, fazer um presente para quem você ama, presentear você mesmo, né? Ligue lá, as nossas atendentes vão explicar certinho para você. 0800-940-0565. Podemos fazer um pedido?
Pida, aqui vocês mandam. Laura? Bom, é o seguinte, não dá pra ver você e não lembrar do seu pai, né? E a gente quer ver o Teodoro e seu pai cantar. Ah, ele... Podemos? É porque ele fala assim, o filho tem que ajudar o pai, então o André fala a mesma coisa. Machaguinha Camada é muito boa. Para continuar,
onde eu andei, você andou. Onde jurei, você jurou. Onde chorei, você chorou. Minha proposta, você aceitou. Amei demais, você avançou. Meu coração, você maltratou. Tudo que fiz, você salvou. Tu que eu era, nem sei quem sou. Vá pro inferno com o seu amor. Demais. É. Tá, tomar banho. Pelo amor de Deus. Eu ia passar Deus. Pra você? Hã? Eu ia passar pra você. Mas não ia... Não, eu ia sair correndo ali, empelotar naquele meio daquele mato ali. Você me fez lembrar de uma história, viu? Nós estávamos na isso década de 90, tocando muito na região da Zona da Mata, em Minas Gerais, e fazíamos show lá pra muita gente. 10, 15 mil pessoas. E aí nós tínhamos. Isso porque eu tinha um radialista lá chamado Divino Amaral, que inclusive a gente precisa agradecer ele, mandar um beijo. Sem dúvida. Divino Amaral, ele fez nós virarmos sucesso lá na região. Uma FM muito boa. Então nós fizemos mais de 23 shows na mesma região, Marcelo. Lá foi onde aconteceu as primeiras emoções que nós sentimos de ver o público cantando nossa música, foi nessa região. E aí. O Divino Amaral gostava de cantar e a Leide falou assim: hoje você vai cantar uma moda com nós. Rodeio do Amor Estourado. E aí, ela pegou e puxou o tom. Ele começou a cantar, ele. Socorro, Laura! Ele fez o que você falou. Socorro, Laura! Que maneiro! Marcelão, você sabia que as duas ele canta também? Canta! Que tom que é o Era Uma Vez, hein? Ré maior. Que elas gravaram? Não, mas vamos apresentar elas primeiro, né? Nós falamos delas e elas, as artistas vão chegando assim. Maria Luísa. Maria Luísa, tudo bem? Herdeira. A Maria Luísa tem quanto? Tem 10. 10? E a Joaninha? Oi, Joana. Beijo. Ele cantou do tio. Pra você. É. Várias vezes. É. Né? Ela fala, mamãe, sabe, mamãe, que lá na minha escola, esse ano, na festa junina, vai tocar a música do pai do Marcelo. Ah, é? Mulher chorona. Ih, que coisa boa. Lá, é com vocês. Vamos ver se vocês lembram, vai, vamos lá. Como é que é, vamos lá. Era uma vez, no dia que todo dia era bom. Canta, gente, por favor. É vergonhada? Delicioso gosto e o bom gosto das nuvens cedo. Eita, vai. Lá de vergonha, filha. Dava ser no mesmo dia. Tô te ajudando, filha. Ser vilão. Tudo voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. E agora o refrão, junto. É que a gente quer crescer. E quando cresce, quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. A Malu canta, vai. Meu Deus! Passamos de mentiroso, hein? Viu? Não é. É o seguinte, não, eu vou defender as meninas. Porque é o seguinte, nós falamos pra elas ficarem aqui com a gente que elas não iam cantar. É verdade. Então, aí eles colocaram uma fria, entendeu? Então, combinando, não é caro. Viu? Foi o titio. É, tá certo? É. Viu? Foi o titio. Sobrou pra você. Culpa do titio, tá vendo? Vamos falar o telefone mais uma vez. 11-991-530414. 11-991-530414. Vamos cantar? O que vocês vão cantar do CD? Vamos cantar agora. Eu acho que é Eu Tenho um Amor. Você tem? Muito lindo. Escondido. Escondido ainda? No peito. Oh, meu Deus. Essa música foi feita pra nós. Ah, é? Pra mim e pra ela. E de quem que é essa música? Paraíso, claro.
caneta boa. É que só ele sabia. Meu Deus do céu. Um dia ainda vou gravar uma música do Paraíso. Nossa Senhora. Ainda vou gravar uma música. Se você quiser, eu posso falar com ele. A gente dá um jeitinho. Você dá uma intermediada, porque, entendeu? Você sabe que tudo hoje tá muito caro, eu né? Eu sei. Eu tenho que ir lá na casa dele. Eu sei. Não, ela te adorou bem. Ela tá Acho que ela aprendeu mais que eu, bicho. Eu tô falando. Ela aprendeu mais que eu. Você vai ver se daqui a pouco ela não senta no seu lugar apresentar. É melhor acabar logo o programa. Vamos lá, Lady Laura cantando bonito pra vocês. Baixa a goia, camada é muito boa. Eu tenho um amor aqui no meu peito escondido. Me perdoe, Senhor. Esse amor proibido no fundo do meu coração. Eu sei que é de um amor que vem, mas agora uma nova paixão. É o pecado sublime que tem. Eu tenho um amor aqui no meu peito escondido. Me perdoe, Senhor. Esse amor proibido. Tenho um amor aqui no meu peito escondido. Me perdoe, Senhor. Esse amor proibido. Carrego uma cruz de pedra enorme, mas ninguém vê. Livre-me, Deus, de uma queda. É só o que peço, porque eu tenho um amor aqui no meu peito escondido. Me perdoe, Senhor. Esse amor proibido. Marcelo Teodoro. Tem que ver que judieira que ela faz comigo. Tem que ver que judieira que ela me faz. Leve este grande show para a sua festa. Me perdoa, eu não tô te enganando. Ligue 11-3223-0198. Marcelo Teodoro. Amigos de todo o Brasil, estamos aqui mais uma vez
para falar para todos vocês desse produto sensacional que é o nosso Grico Ervas. Resultado em cima de resultado. João Geraldo. Teodoro, tudo bem, Teodoro? Bom, irmão. E aí, Brasil, bom dia. Bom dia para todo esse Brasilzão querido, esse Brasilzão fervoroso, esse Brasilzão sertanejo, esse Brasilzão que precisa do quê? Do nosso Glico Ervas. Sim. Você aí, meu amigo, que está com diabetes, que está com a sua glicemia alterada e quer nivelar a sua glicemia, tá agora aí o nosso Glico Ervas com a cara nova, com a roupa nova, mas o conteúdo dentro continua o mesmo, continua igual. Para você que consome, para você que é nosso cliente, para você que nos indica, certo? Olha, quanta indicação, Teodoro. Você vê que maravilha, um produto, esse produto, Teodoro, a Botanic deve para você. Porque você um dia conversando comigo falou, João, por que que a gente não pesquisa um produto? Por que que a Botânica não pesquisa um produto para quem tem problema de glicemia? Não foi isso que você me falou? Foi, porque até então a gente não tinha muita opção, assim, de um produto natural. Exatamente. Eu falei com você e você prontamente atendeu. Exatamente, graças a Deus conseguimos chegar, nossa equipe lá analisando, pesquisando, conseguimos chegar no nosso Glico Ervas aí, quase 800 mil pessoas. Peças do produto vendido, satisfação total, indicação, recompra, e isso que importa. Continue consultando o seu médico, pergunte para o seu médico do nosso Glico Ervas, que você vai ver. Gente, liga lá, 0800-724-2288, adquira o nosso Glico Ervas, tem um monte de menina bonita, de moço bonito lá para atender, é mais de 120 pessoas, você está falando que é 50, aí, é lá para cima, e está atendendo você agora, nesse momento, porque na Botanic a gente trabalha e trabalha bastante, não tem domingo, não tem feriado, não tem dia santo, e é isso que precisa, é só assim que esse Brasil vai impulsionar cada vez mais, não é, Teodoro? Olha, só para nós dois. E os presentes de hoje? Ah, os presentes de hoje é bom. Qual que é os presentes de hoje? CD novo do Marcelo Teodoro Boteco. E agora? 22 sucesso do Teodoro e Sampaio. E põe sucesso nisso, porque sucesso tá aqui, gente. Esse homem aqui é o sucesso, é um ícone da nossa música sertaneja. Brasil, 0800-724-2288, nivela a sua glicose e fim na sua glicose. Ligue agora! MG12 Paredão, é a casa do boi e não da cigarrinha. O MG12 Paredão é o pânico mais produtivo que existe. Chega a produzir até 30% a mais que o Mombaça. É resistente à cigarrinha, inclusive a vermelha da cana de açúcar. Com a tecnologia Série Gold você só precisa de 5 quilos para formar um hectare. O MG12 Paredão apresenta fácil manejo e rápida rebrota. Mais carne, mais leite a pasto. MG12 Paredão, é a casa do boi e não da cigarrinha. Matsuda, quem usa não muda. Matsuda. De volta com Baixa Guia, camada é muito boa para todo o Brasil, você curtindo a gente aí, muito obrigado pelo carinho, o telefone do nosso WhatsApp está aparecendo no seu vídeo aí, 11 950 428934, você de todo o Brasil. Beijo do Marcelo Teodoro, obrigado mesmo pela participação e também nas nossas redes sociais, lá Marcelo com dois L's, Teodoro, você acha a gente lá, Facebook, todas essas coisas aí. YouTube, enfim. E no nosso site, marcelo2lsteodoro.com.br, você, amigo do rádio, você pode fazer o seu cadastro gratuitamente da sua emissora de rádio e receber o nosso programa, Baixa Guia, que a moda é muito boa, 2 horas de duração, você pode até ampliar aí, né? O pessoal de rádio entende isso, sabe como dá para fazer isso. Ampliar até, se você precisar, para ter conteúdo na sua programação semanal. É um programa semanal que você pode ter aí com qualidade, com alegria, com moda ao vivo, bate-papo, charada, piada, enfim, história da música sertaneja, tudo lá, a gente faz um programa pensando realmente em todos vocês aí e um programa diferente do que tem no mercado. Então, acesse marcelo2lsteodoro.com.br e também faça parte dessa rede do Baixa Guia, que a moda é muito boa. Falando em Baixa Guia, que a moda é muito boa, eu vou cantar mais uma música? Tá, eu vou cantar para a Joana e para Maria Luísa. Uhum. Vou cantar. Pode ser? Cantar para você? Que você acha? É? Pode ser? Vou cantar então Aqui no Boteco. Aí. Tá bom? Baixa a guia que a moda é muito boa. Você, dono do boteco, arranje espaço pra mais um copo.
Chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar modão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno e muda de estação. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Você, dono do boteco, arranje espaço pra mais um copo. Chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar modão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno e muda de estação. Nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aqui nesse boteco, ô boteco. Pessoal, o que é bom durar pouco é demais, logo enjoa, nós vamos deitar o cabelo mesmo, porque o cabelo tá em posição de sentido. É, que nem diz meu pai, vai deixar o cabelo parecendo uma manga chupada. Vamos embora, que acabou o programa, quero agradecer. Laurinha, dá um beijo aqui. Eu vou levantar pra dar um beijo pra vocês. Porque no início do programa eu não dei um beijo em vocês, é sempre na muito bom estar junto com Lady. Você. Uma alegria muito grande, Luiza. Sempre. Joaninha, minha princesa. Ganhei você, um eu não vou beijar dele, não, né? André. Nem ganhei você, nem o Jorginho. Beijo dele, né? O Jorginho tá torcendo pra eu beijar ele, mas não vou beijar, não. Gente, obrigado mesmo pelo carinho, obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Obrigado de coração, Marcelo. E além de tudo, a gente fica mais assim emocionado e até honrado de vocês trazerem a família, né? Vem todo mundo, vem o Galhardi. Coisa mais importante na nossa vida. O André já anda na algibeira de vocês mesmo, né? Não, mas, mole, obrigada. Mas trouxeram as meninas também para participar aqui com a gente. Então, a gente almoçou junto. Sim. Ô, pessoal, vocês não sabem, nós comemos um marmitex. Delícia, gente, uma quentinha. Comemos um bandecão aqui que foi, ó. Tinha dois bandecos, um era salada. A salada, eu acho que só uns três comeu, né? E a outra vem o rango, propriamente dito, né? Porque, né, Marcelo, eu acho que gravar, quando a gente está no seu programa, ou do seu pai, é como se nós estivéssemos em família, porque a gente ama a sua família toda, né? E o seu pai, você sabe disso, a gratidão que nós temos. Com certeza. Então, realmente, é por isso que é mais gostoso, é mais emocionante estar no seu programa, porque a gente está... Em família. A Lisa mandou um beijo pra vocês. Um beijo pra Lisa. Um beijo, né? Saudade dela. O Nicolas, o Lorenzo. Né? Um beijo pra vocês. Lezão, obrigado aí. Eu que agradeço. Vamos falar mais uma vez o telefone do estúdio. Vamos. Só que antes, eu também vou dar uma puxada de saco no você. Ah. Você sabe que televisão, normalmente, 80% é tudo mentira, né? Aqui é do jeito que vocês estão vendo aqui. É tudo verdade. Sem dúvida, ó, que eu gravo...
todos os programas da TV de música caipira. Uhum. É o melhor programa para se gravar. A sua produção deixa o artista à vontade. Que tem produção aí, que o cara escolhe as músicas que o artista não entende da história do artista. Aqui a gente... qualidade profissional violentíssima da sua equipe. Nem fala, né? A sua gentileza com os artistas e com os convidados é um espetáculo. www.leastudio.com.br. E se vocês entrarem lá no Facebook, LA Studio, vão... Não querendo deixar que a gente passe por mentiroso, vamos ver as duas cantando. Ai, consertou, né, amor? Eu que agradeço a presença de vocês aqui. Jorginho, mais uma vez, muito obrigado. Jorginho, obrigado. Mandar um beijo lá pro seu Carlos, a dona Zilda. Gente, todo o programa a gente manda um alô pro pai e a mãe do Jorginho. Ou tá lá em Palmitinho, lá no sítio, ou tá lá em Capela de Santana, né? Sempre lá na Labuta, lá no Rio Grande do Sul. Beijo para vocês. E... um beijo para nossa família também, Mato Grosso, que amo demais você. Como é que é o nome do povo lá? Dona Cidelina e seu José Rocha. Dona Cidelina! E a Renca toda, José. Que são muitos. Beijo para vocês aí no Mato Grosso. Onde que é a cidade lá? Rondonópolis. Rondonópolis. Terra boa, hein? É demais. Vocês são de lá, é? Claro. Eita, da região. Mato Grossense. Adora pegar peixe, essa menina aí, ó. Cada peixe é 23 lambari com um caroço de arroz. Já peguei mesmo, claro. Gente, o programa acabou, mas beijo, gente, com Deus. Deixa aí Lady Laura cantando pra vocês. Tchau, Brasil. A chuva bateu na telha, rolou e caiu no chão. Misturou-se com meu pranto, inundou meu coração. Chuva grossa de saudade, enchente de solidão. Tô mergulhada de amor no oceano de paixão. Saudade, vento da minha janela, chuva molhando a cidade. Enxurrada de tristeza, correndo no meu olhar. Coração nessa incerteza, suspira pra não chorar. Solidão, pinga, pinga a noite inteira. Ó chuva, passa depressa, aguarde minha saudade e resplandece em meu peito o sol da felicidade.